Daniel Ratano. Dia 17 de janeiro de 2022, aconteceu um evento no Tíbia. Talvez você não tenha ficado sabendo de nada e, obviamente, não apareceu nada no site da Cipsoft. Porque foi um evento que rolou em Rookguard, e foi organizado por jogadores. O evento contou com mais de 90 players simultaneamente lá no evento, e tudo isso aconteceu no servidor de Monza. E o que exatamente rolou lá? Você vai saber agora no Cateroide Repórter. Vem comigo! E salve, salve a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Júlio de Boné Rosa e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre o evento que rolou em Monza. Fica tranquilo que não se trata de um monte de jogador dentro de um carro, mas sim sobre um evento organizado por jogadores para comemorar o Up Skill de um hooker. Mas antes, precisamos lembrar de quanto o Tibia é foda. E o Tibia é foda em todos os sentidos. É um dos únicos jogos que te permite a ter um status de diversas formas. Você pode ser destaque ou popular, ou buscar o que você quiser sendo top level do Tibia todo, top level apenas do seu servidor, ou top level de hook, ou top level de downport, ou top level lá daquele lugarzinho antes de chegar de hook. Tudo bem, o seu negócio não é pegar level, então você ainda pode ser top skill, sendo top skill de pesca, de soco, de sword, de axe, de club, de distance, de defesa ou de ML. Podendo ser, obviamente, de todo o Tibia, ou de novo, só de hook, de downport, e assim vai. Tudo bem, a gente entende que isso ainda é difícil pra você, mas você tem dinheiro pra investir no jogo. Ah, então tá tranquilo. Então pera aí que eu vou te ajudar. Você pode ser o cara com mais addons, com mais montarias, com mais itens raros, obviamente comprando nesse caso. Ou ainda ser o level mais baixo e com o addon mais caro. Sendo assim, você consegue ver que você consegue ser alguém dentro do mundo tibiano e se trazer para uma outra realidade. Você consegue ver que o cara consegue ter o seu destaque, ter o seu lugar ali de reconhecimento, não somente dentro do jogo. O cara pode fazer live ou cá como eu, um criador de conteúdo. O evento do dia 17 não foi diferente. A Batedor Tarik, criado dia 25 de março de 2021, focou em ser o top soco de hook no servidor de Monza. Seu objetivo é mostrar que é possível se divertir sem armas e fazendo o que você gosta, sem seguir realmente um padrão criado por alguém ali. Ó, sai fora, irmão. E obviamente eu fui convidado porque eu tenho uma história em hook que eu vou deixar para um próximo vídeo. Estive presente, vi tudo acontecendo em tempo real, participei das prints. E como eu disse, o evento contou com mais de 90 jogadores. Hookers de outros servidores foram para Monza para prestigiar e, obviamente, somar na print. Obviamente que uma cambada de level 2 foi até o labirinto de Minotauro e, com um soco, finalmente ele alcançou o skill 37 de Fist. Maluco, é na porrada mesmo, velho. A print foi montada com jogadores de amarelo, formando o número 37, e em seguida todos foram para a cidade para o sorteio. Um dos itens mais raros foi o Swampling Club, seguido de o Bracete, que é o set que a galera traz lá de downport, dava pra trazer, né? Agora, oh. Também teve 500 Tibia Coins, 4kk de Golden Hook e 3 montarias da Store. Eu confesso que fiquei de cara com a organização, onde todo mundo se ajudou e ajudou a acontecer. Sendo assim, fica aqui os meus parabéns para o Abatedor Tarik. Muito obrigado pelo convite, mesmo que a CIP coloque na lousa. Remover Rookguard. Não, calma aí. Parabéns a todos os envolvidos e essa é a minha pequena homenagem a esse evento. Alô? O que
achou desse vídeo? Deixa aqui embaixo nos comentários. E obviamente que o like ou o dislike fica por conta de vocês. Aqui embaixo tá subindo o nome de todo mundo que faz parte do canal sendo membro. Se você não consegue ser membro, se inscreva no canal, porque aí você ajuda a subir o número de inscritos. Participe nos comentários. Não se inscreva de se esquecer aqui no canal. Eu desejo tudo de bom para sua família e para você em exclusivo, que vá tomar no seu olhinho do seu corte abraço. Tchau.